Firmeza, da sorte do primeiro episódio de Minecraft Survival na ilha. E bom galera, espero que vocês gostem do vídeo. E se gostaram do vídeo, se inscreva no canal. E o mais importante, ative o sininho para não perder nenhum vídeo novo. Então galera, eu tô gravando no celular, meu nome é Gustavo Miranda, pra falar a verdade. E meu canal se chama Da Sorte. E galera, não esqueça de avisar seus amigos que gostam de vídeos do Minecraft, gostam de vídeos de Free Fire, GTA 5 e Minecraft, GTA 6, GTA San Andreas. Eu vou postar todos os dias. GTA San Andreas 5 horas da tarde, GTA Minecraft 6 horas da tarde e Free Fire 7 horas da tarde. Então galera, vocês não vão ficar nenhum conteúdo, não vão, essas 3 horas vocês vão ficar com esses 3 conteúdos. Então bora pro vídeo, meu irmão. Bom galera, vamos começar pegando os recursos básicos. Tá, pelo. Vamos começar a pegar os recursos básicos, que é o seguinte: Madeira. Mais importante, galera, pra quem não sabe, gema. Pra quem não sabe, galera, se você for pegar madeira, ainda mais se tu tá numa ilha, não tem nada, não vai ter nada numa ilha. Vai ter só as coisas que tem na ilha e só se for plantando. Galera, eu tô pensando em... Eu tenho uma ideia de construir minha casa aqui embaixo. Ai, isso aqui é bom. George! Hello, Tom. Tá, já tenho 2 porcos já, mas vou precisar de 2. Tenho 2 ovelhas, que vai ser bom pra comer. Tem aranha. Galera, se vocês perguntarem, já vou revelar aqui, tá do meu lado. É meu amigo. Ele se chama Cabrito, que é João Vitor. E primeira coisa que eu vou fazer, vocês cortam mais sério. Toma. Dropa. Fazer duas lá. Tu tem que falar. Não foi dessa vez. Pô, tenta encontrar ouro aí. Encontrar ouro, eu tô na camada, acho que camada 60, 70 e pouco. Não tô escutando. Galera, eu vou aqui. Faz vidro com areia. Calma, tchê. Arma. Você não faz uma casa de pedra? Cara, eu acho que vou dar um tapa no nariz pra do meu lado, meu amigo. Ele é muito chato. Eu nem consegui pegar minhas coisas. Nem consegui pegar recursos básicos que precisam para sobreviver uma noite no Minecraft. Ele quer que eu construa o vidro. Eu vou querer vidro. Vou fazer minha casa. Fazer minha casa alta, deixa eu fazer mais ou menos, tá? Fazer aqui dentro dessa parede. Claro, tem que ter vidro, né? Galera, eu vou fazer um buraco aqui, acho que uns 500 metros. Pera, deixa eu ver só o que tem aqui em roda da ilha. Se tiver coisa boa em roda da ilha, eu tô torcendo pra ter cana, galera. Porque se tiver cana, é a salvação. Porque daí... Opa, tem cana. Opa, não tem cana. Opa, não tem cana. ah, caiu um. Ai, sai daqui. Aquilo lá, eu sei o que é. Eu peguei, vai, foge. Eu sei que aquilo lá é guardião, aquilo lá. Mas ele é afogado. É um guardião. Eu vou plantar essas 2 canas. Não, o guardião é outro mob. Qual que é? É outro mob ficar... Ah, voando. Não, é outro. Galera, eu vou plantar essas canas. Vai ser aqui mesmo. E... Nossa, vai ficar feio. Tem que ser um lugar mais bonitinho. Mas claro. Aí, eu tô com muita fome. Ixi, vai perder, né? Já morre. Plantar aqui, galera. 1, 2. Plantar essas 2. Eu vou colocar uma tocha aqui. Só pra se localizar, pra saber onde tá. No meio aí. Galera, eu vou cavar o buraco e já volto com vocês, beleza? Bom, galera, eu peguei uns peixinhos na mão. Morri umas 10 vezes numa noite só, mas tá bom. E eu fiz uma plantação ali, vou ver como é que tá agora. Se não tiver crescido, eu vou colocar bom inimigo pra ficar bom, melhor ainda. E vai ser assim mesmo a vida. Bom inimigo, mil. Sim, pronto.
Pega aqui. Meu dedo deu 2 sementes. Só cresce, cresce. Cresce, cresce. Deixa eu colocar. Opa. 4 sementes. Cresce, cresce. Aí, ó. Agora eu consegui fazer pão. Vamos fazer um pãozinho ali. Galera, minha meta nesse vídeo é fazer uma simples fogueira. Porque, na verdade, minha meta era fazer uma cama. Mas daí as ovelhas spawnou, então... eu vou fazer uma fogueira. Tá, agora não sei... eu esqueci que não faz fogueira. Eu preciso de madeira. Para eu colocar peixe assar. Fazer pão. Vou guardar essas coisas aqui. Vou arrumar aqui meu inventário. Peixe. Não, homem. Deixa eu ver se não. Se tem madeira aqui, tem. Eu vi que essa árvore que não dava dropar, mas eu achei estranho. Aqui. Se eu não se engano, galera. Vai precisar. Vou precisar de uma coisa. Madeira. Pano. Faltou tronco ainda. Eu tenho que pegar tronco. Pegar tronco ali, galera, rapidão. Aqui, ó. Bom, bom. Eita, bom. Vou descer. Aqui. Eu pôr uma coisa não. Pegar aqui madeira. Tá, pegou. Pegar só um pouquinho de madeira, galera, que não vai precisar muito. Pegar mais. Cortar só essas duas árvores. Daí eu vou fazer a fogueira pra nós finalizar o vídeo, parceiro. Pera aí. Pronto, caí na frente da... aí acabou, cai na frente da casa. Vem aqui. Fogueirona pronta, parceiro. Vou deixar aqui por enquanto. Já foguei aqui com 2 de altura. Pronto. Deixa eu ver se eu tenho aqui. Vamos, galera, vamos. Agora eu vou esperar aqui. Quando ficar pronto, eu vou finalizar esse vídeo. Daí, às 6 horas, esse vídeo vai ser postado. E daí, às 7 da noite, vídeo de Free Fire. E às 5 da tarde, vídeo de GTA V. Termina! Termina! Terminou, galera. Pera aí que eu vou ver se tem sapling aqui. Vou replantar. Aqui. Bom, galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, não esqueça de deixar o like, se inscrever no canal. Beleza? E o mais importante, não esqueça de falar com seus amigos que eu também Minecraft. Desse belo canal que você está começando para dar uma força. Então, galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. E fui! Até o próximo vídeo, galera.